Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Alifia na área aqui no canal do Zang. Então, na última parte, a gente começou a fazer o segundo ritual. A gente perdeu aqui as nossas cidades de Nagaronde, porque o exército nasceu aqui em cima. Mas a gente já vai recuperar. Só preciso do dinheiro para colonizar ali de novo, que é 2 mil. Aproveitar que o Alifanar tá aqui no mar, já que ele. Acho que destruiu todos os exércitos, né? Não tenho certeza. É, já destruiu todos, ok. Então eu vou vir aqui pegar esse tesouro pra ver se eu pego um dinheirinho. É resto de batalha, deve ter alguma coisa de bom aqui. Seus seguidores se deparam com dois naufrágios. Batalhas no mar agrada não apenas os deuses da guerra, mas também os deuses do mar. Os espólios desse combate violento estão à disposição, mas os deuses do mar exigem a parte deles. Logo, somente um quarto do carregamento poderá ser coletado. Armas arabianas, carga perdida. Quero carga perdida, vai que ganha mais. É, acho que os dois ia dar 1.500. Pelo menos reduzir a manutenção. Durante suas aventuras em alto mar, você coletou uma recompensa de provisões para evitar desgaste e enfermidades. Ok. Ah, aquele tesouro da caveira não tem nenhum aqui dando mole, não, né? Aqui tem um bom. Aqui o quê? Ilha misteriosa. Não, acho que eu vou vir pegar esse aqui. Vamos lá. Tá esse meu outro senhor aqui que eu recrutei, que eu deixei o regimento tomado com ele, que eu vou passar as irmãs de Avelorne. É, ele já tinha o nome, né, como eu já disse, eu só tava esperando a história ser concluída, então é o Matheus. Ainda não tem um título, mas com o tempo a gente pensa um título para ele. Eu vou fazer a história dele. Quando eu faço aquele vídeo de história, gente, não dá pra escolher a aparência do senhor igual eu posso escolher aqui no jogo, então, na campanha. Então não estranhe se a aparência estiver diferente na campanha e no vídeo da história, tá? O que vale é o texto. Tá, eu queria passar as irmãs de Valor pra você, né? Então vem vir aqui pra Caronticar. E embora eu ache legal vocês escolherem o que vocês querem no exército dos senhores de vocês, acaba se tornando meio difícil também, porque até eu botar tudo que tem que vocês querem no exército, vocês vão ficar com as unidades fracas, né? Então, sei lá. Se vocês tiver problema com eu deixar as unidades fracas antes de deixar do jeito que vocês querem, porque senão fica difícil montar o exército só com as unidades que vocês pedem. Tá, aqui eu falei que ia construir o negócio dos Leões Brancos da Crácia. Cavalaria já construí. Precisa de quanto? 6 mil, que maravilha. Melhoria de povoado. Aqui já tá, não tá guarnição. Próximo turno a gente consegue pegar uma guarnição. Deixa eu ver se alguém me presta. Deixa eu ver. 300 para fazer essa colonização ali já. Preciso vocês fazer confederação comigo. Mas por que eu ia fazer confederação com vocês? Eu quero mesmo fazer confederação com o Tiranok ali, ó. Kotig, na real. Que tá com o meu santuário de Kane. O problema é que o Tiranok tá com as outras duas, né? Bom, eu vou fazer aqui só pra pegar o santuário de Kane. Por razões óbvias, né, gente? Vamos ver se. Opa, 2 mil aqui ficou alta, calma aí. Calma aí que se tá alta com 2 mil a gente pode pegar um pouquinho mais. Beleza, santuário de quem é nosso. Tira isso daqui, por que você tá com isso aqui, velho? Santuário de Kane capturado. O santuário de Kane é seu, nele repousa o lamento da viúva, a chaga de Anerion que pertenceu ao próprio deus da matança. Construa o altar de Kane para santificar a área e tomar esse poder para si. Com certeza eu farei isso. Tira esse cara aqui, tira um arqueiro desse, tira uma cavalaria. Obviamente que a espada de Kane vai ficar com o Alifanar, né, gente? Se bem que o Alifanar ele tem o arco dele já, né? Mas acho melhor ficar com ele mesmo. Poderia deixar com o Carion, já que ele é nosso segundo senhor. Porque eu tenho a busca do arco aqui, o arco com certeza é uma arma, tá? Tem o símbolo aqui, ó, de uma arma. Como o Alifanar é focado em arco, não seria bom deixar a espada com ele, né? Então é melhor deixar com o Carion. Tem que trazer ele aqui depois. Bom, deixa eu. Eu tô ganhando penalidade agora?
Ah tá, no Steel Fate não tem penalidade de ordem pública, o que é ótimo. A gente só perde relação com os elfos nobres e aumenta a capacidade de equipamento global, reduz, né, em menos 3. Tá, vem aqui colonizar essa cidade. Próximo passo é a Confederação com Tiranok. Beleza, decreto ordem pública. De Imaculada tem algum? Se bem que a opção tá descendo bem rápido, vai ficar em zero? Beleza. Até conseguir o santuário de Kane demora um pouco, então não tem problema deixar ali a cidade com a senhora dentro. Porque quem fica dentro da cidade que vai pegar a espada depois. E eu acho que ela não pode ser transferida de exército para exército, então. Ah é, você estava vindo assassinar a Moraf aqui, que eu esqueci. Tá, você continua vindo para cara de cara aqui mesmo, que o Alifanar vai passar aqui na frente. Acho que a Moira, por enquanto, vai ficar de boa, sem querer atacar a gente. Ela tá bem ocupada com Norska. Ou não, né? Parece que ela pediu paz. Cadê? Ela tá em guerra com uma facção de Norska ainda. É suave. Haggarath que eu queria pegar a província inteira, mas vai demorar um pouquinho ainda. Hoje a gente vai falar sobre a morte do guerreiro, que eu comentei na última parte, né? É, a guerra gerou um legado de ódio e amargura. Oh, meu Deus, eu acabei de começar, gente. Calma, sem alianças. De ódio e amargura que duraria milhares de anos. Em resposta ao incidente da barba, os anões vingativos cortaram florestas virgens inteiras simplesmente para ofender os elfos. Em vingança, os elfos envenenaram os lagos subterrâneos e os lagos dos quais os anões extrairiam sua água. E uma grande doença espalhou-se pelas Montanhas da Morte. Ambos os lados lutaram até que quase toda sua força militar foi gasta. Cansado de sua falta de sucesso, Calidor II demitiu seus generais e assumiu o comando do anfitrião élfico pessoalmente em 4596. Tá com o Wildskaven, vamos botar aqui os ratos. Era de descobertas, o colérico deus dos mares Stronfell desapareceu. Talvez ele tenha sido levado para o extremo sul pela tempestade arcana que está consumindo o mundo. Durante a ausência dele, o grande oceano se acalmou. Os habitantes desse mundo vislumbram uma possibilidade. Agora não são apenas os elfos que podem dominar os mares, outras potências almejam cruzar os oceanos em busca de tesouros e novos domínios para seus impérios. Contudo, eles não devem confundir um mar calmo com um mar seguro. Ainda há muitos perigos espreitando as profundezas. Ah, tem mais um tesouro aqui para a gente passar pegando, então já vamos aproveitar que estamos aqui. Coisas muito estranhas. Nesse local há um antigo altar em homenagem a um deus esquecido. É um lugar repleto de poder. Quando seus seguidores se aproximam, runas furiosas começam a brilhar sobre o altar. Um sinal que serve de alerta. Descida, brada uma voz profunda. Então eu quero o melhor desempenho em batalha agora. Todo mundo ganha frenesi. Eita, mas esse negócio é o melhor, velho. O cajado de vidente de Saffari e as almas de guerreiros do passado são invocadas para auxiliar os aliados do presente. Marcha. Bem vindo pra cá, vamos começar a sofrer uma atrição ali. Eu poderia passar a sua unidade aqui mesmo, né? Vamos lá passar a unidade pra ele. Pega ela, tira um desse. Pronto, o Matheus pode voltar pra cá. Bom, como a Moraf me odeia, eu vou tentar reforçar essa cidade aqui logo. Que é provavelmente ela vai vir pra cá. Aqui. O santuário de Kane custa 2.500. 10 turnos. Então, pera aí. Deixa eu construir no altar primeiro lá. Como é que eu não posso passar a espada de quem é outra pessoa, eu acho, né? Não sei lá, construir aí o negócio. Tem que melhorar a cidade ainda, botar muro nela. Tomara que a Moraf não me ataque no tempo que eu estou indo lá.
Foi seu último grande erro. No 14º cerco de Toralesse, em 4 de 597, Caledor II foi derrubado pelo rei Gotrek, que arrebatou a coroa de Fênix de seu cadáver, ensanguentado, e tomou como pagamento pela insolência dos elfos. Com essa vitória final, os anões se retiraram, alegando que sua honra estava satisfeita. Qualquer petição para devolver a coroa de Fênix foi recebida como um convite para vir e implorar por ela. A primeira coroa Fênix permanece no grande cofre de Karazakarak, até os dias atuais. Uma fonte permanente de ódio e recriminação purulenta entre os dois povos. Agora nós vamos falar sobre o reino de Caradriel, assim que eu passar o turno de novo, que foi de menos do que 1599 a menos 996 IC. Esse IC, pelo que falaram, é o tempo antes e depois do nascimento de Sigmar, gente. Me informaram nos comentários aí. E ninguém nada menos do que o próprio Karl Franz que falou. Então, se ele falou, ele conhece, né? Afinal, Sigmar é da facção dele. O Amorath tem que estar mais longe, velho. Tem 5 turnos pra chegar lá. Matheus, eu vou deixar você cuidando da fortaleza da cidade Soturna aqui por enquanto. Olha, vamos passar aqui por dentro para recuperar o exército, que eu tô sofrendo muita atrição. Aí a gente desce pelo ponto de mercador de escravos aqui. Tem um aqui que é resto de batalha. É mais um que dá bônus aí. Se eu tirar o senhor daqui, a gente tá com bônus ainda do rito de ordem pública, por isso que tá positiva. Se é, eu vou tirar seu exército inteiro. Só pra aumentar minha renda, que tá triste. Tá, Kaelra, vou melhorar você, porque os caras estão nascendo aqui em cima agora, né? Arqueiros de guarnição? Seria interessante. Flechas pesadas, que seria melhor. Afinal, tá vindo Guerreiro do Caos aqui atacar a gente. Eu só queria montar um exército, mas. Tudo que tá pesando na minha renda é o exército do Alifanar sozinho. 2.900. Manutenção de exército menos 6.500. E o outro aqui tá custando 2.400. Nossa, ele tem muito menos unidade. É porque só essa guarda-fênix custa 792. Tá preula, mano. É também, né? Pouco forte. Silencioso e despretensioso. Ixi, você só tá com uma cidade, Avelorn. Aliança de defesa, no. Caradriel era um soldado indiferente que provou ser um governante capaz. Seu primeiro decreto ao atingir o trono foi que as colônias do Velho Mundo seriam abandonadas e seu povo levado a Ultain. Confrontado com a hostilidade implacável dos anões, ele considerou insensato manter enormes exércitos no exterior. Particularmente com a ameaça mais urgente ao coração dos elfos vindo de Nagaroth. Caradriel sabia que seriam muitas e longas eras do mundo antes que os anões consentissem na reconciliação sem exigir uma recompensa desastrosa. Mas também sabia que não haveria guerra se os anões não tivessem mais ninguém para lutar. Assim, Caradriel abandonou o orgulho. Esperando terminar de passar o turno aqui. Assinado, selado e enviado. O guardião do selo, responsável por autenticar todos os documentos contendo a marca de Lothar, tem acusado a posição em benefício próprio, empregando o selo em documentos pessoais para aumentar o próprio prestígio. Pegá-lo em flagrante seria a opção mais sensata. Contudo, esse imbróglio pode servir os interesses do rei. Ordem pública sempre é bom, né? Vamos aqui gastar um pouquinho de ordem pública. Gastar um pouquinho de ordem pública não, né? Ganhar um pouco de ordem pública. Moraf, eu não vou chegar a tempo, velho.
Tenho 4 turnos. 1, 2, 3, 4. Ai, droga. Pior parte é isso, vou no. Esse cara que tá mais longe ainda, então não vai dar certo. Pior parte é isso, quando não dá tempo de você chegar pra assassinar o cara. Ou mulher. Ou monstro, sei lá. Qualquer coisa tem que assassinar. Eu não sei nem se eu paro pra recrutar mais unidade aqui, né? Porque do jeito que tá a situação. Deixa eu comparar os status seu com o piqueiro aqui. Perde até corpo a corpo e. Perde defesa corpo a corpo, porque o piqueiro tem mais. Só que ele tem menos força da arma, menos bônus de investida, menos liderança e menos velocidade. Como seu exército tem que ser só de arqueiro, Alifanar? Vou fazer o seguinte: quantos turnos a gente tem aqui? 8. Tá. Vem pra cá. 1.100 pra recrutar um guerreiro da sombra. Vamos tirar esses dois caras de espada. Dois guerreiros das sombras. Quero ter quatro de cada um deles. Eu tenho um aqui, aí vai ficar três. Falta dois sombrerrantes. E o resto vai ser arqueiros ou cavalaria arqueira depois. Beleza, guarnição de Dagaron aqui vai melhorar ainda mais. Eu não posso esquecer de tirar ela no último turno, porque senão a espada vai ficar com ela. Ou eu acho que a espada, se não tiver nenhum senhor ali, a espada aparece para escolher, aí eu posso pegar direto com a Alifanar. Tomara que seja isso. Os sacerdotes do Val aqui, eles são interessantes que eles têm frenesi, mas eu acho que eu vou botar eles em outro exército, não no do Alifanar, né? Afinal eles não têm arco e flecha. A carruagem de Tiranox é interessante, tem frenesi. É arqueira, já conta como cavalaria. Acho que seria interessante ter uma. Mas a carruagem de Tiumar aqui acho que é melhor, não é? Deixa eu ver. Essa aqui tem mais bônus de investida. O problema é que ela não tem frenesi e nem tem arco e flecha. Duas coisas que é essencial aqui. Principalmente arco e flecha. Tá, passa o turno. Ele ordenou a falsificação de uma nova coroa da Fênix e chamou os exércitos de volta para casa. Entre os elfos mais altivos havia um clamor enorme. Parecia um insulto grosseiro ao orgulho élfico que a coroa de Fênix permanecesse nas mãos dos anões. Caradriel, sempre um indivíduo de fala franca, respondeu que preferia perder a coroa do que o reino. Depois ignorou as queixas. Além disso, houve protestos dos colonos dos elfos, que viram a partida dos exércitos como uma traição. Mais uma vez, Caradriel era inatacável em sua ação e direta em sua refutação. Ele disse simplesmente que se os elfos exigissem a proteção dos exércitos de Ultuan, eles deveriam voltar para casa, onde esses exércitos poderiam oferecer melhor essa proteção. Ritual concluído, o texto é sempre o mesmo, né? É, sempre o mesmo texto. Ai, agora falta uma caminhada ainda pra gente chegar ali. Ele tá falando que Lothar tá fazendo o ritual também, mas tipo, eu já fiz o ritual. Então, tipo, eles podem fazer o ritual. Sei lá. Eles podem fazer o ritual mesmo que eu já tenha feito. Eu queria muito bater nesses Norsk aqui antes que eles me atacassem, né? Mas não estou muito em condições de poder fazer isso. Então, se eu conseguir isso aqui, a gente ganha mais 5 arqueiros de guarnição. Acho que a gente já tem bastante arqueiros, né? E se eu não me engano, o máximo da guarnição é 20. Não sei se o Steel Fate permite que você tenha mais. Eu acho que não. Se desse, seria ótimo, né? Mas
Acho que eu já posso recrutar o nobre aqui, né? Não tem influência pra recrutar um bom. Pra ganhar influência, eu tinha que assassinar a Moraf, que fica se escondendo parada lá. Tá, ela perdeu a cidade, então eu acho que ela deve estar fugindo. Não, ela não tá fugindo. Ela vai morrer, velho. Tenho certeza que ela vai morrer. Chegar aqui não é mais rápido, né? Opa! Caramba, velho! Tô clicando errado. Dois turnos pra chegar aqui e assassinar outro cara. Aqui pra chegar, dois turnos. Acho que dá tempo. Se ela não morrer nesse. Ah, Bigorna do Val pode ficar aí desse jeito mesmo. Vai demorar um pouco pra poder melhorar o Santuário de Kane aqui. Onde que não tem muralha aqui ainda? No ponto do Mercador de Escravos. Eu deveria colocar uma muralha aqui. Tirar essa embaixada élfica aqui, que eu já, acho que eu já consegui em outro lugar, né? Na real, não. E aí eu ia precisar construir de novo o negócio de cavalaria. Se eu tirasse. É, sei lá. Que o próximo ritual que eu fazer, eu queria que minhas cidades já estivessem protegidas. Que dá muito ruim quando elas não estão, vocês já perceberam, né? Então aqui nos monolitos vamos melhorar para nível 3. Na verdade, pego a guarnição aqui primeiro. A capital é sempre mais importante. Que vai saber de onde vai vir o exército de intervenção, né? Moradas de Clarcaron, onde produção de animais exóticos sem jaulas. Isso aí deve dar uma boa grana. Mármore já construí. Vou construir esse aqui. Eu sei que já mandaram mais uma história de Senhor dos Elfos Nobres aqui, mas vamos esperar um pouco a minha renda aumentar, gente, porque não dá pra bancar tanto exército assim no começo. Sei que a gente já tá no turno 70, mas ainda é o começo da campanha, né? Vou falar agora sobre o Êxodo. Muitos elfos retornaram, mas outros, como os de Athelhorien, recusaram se abandonar sua pátria adotiva e declararam-se independentes do Trono de Fênix. Assim, isolados de seus parentes, sua cultura, a partir de então, tomou um caminho diferente daquele praticado em Ultuan. De certa forma, ficando mais fiel à tradição élfica, e em outros, se afastando dela. Embora entristecido por essa reviravolta, Caradriel não tentou a repatriação forçada. A situação de Ultuan era tênue o suficiente sem pôr em risco outra guerra civil. Caradriel voltou-se agora para questões de guerra. Reconhecendo sua própria inexperiência como general, ele nomeou uma sucessão de brilhantes comandantes de campo para liderar os exércitos dos Elfos Nobres. Concluímos o ritual, a gente ganha ordem pública aí, mais ainda, excelente. Mais um ritual para fazer aí, o ritual do acadêmico. O ritual é o seguinte: invoca o rei fênix do passado, Belcor Hadris, o rei acadêmico. Quais segredos ele revelará na conclusão do ritual que levarão ao quarto fragmento da coroa estelar? Achei que era o terceiro. Na Garonde que tá sendo uma mina de ouro para mim, eu tenho que focar bastante em ganhar dinheiro aqui. Mas posso pegar essa embaixada aqui e ajudar mais ainda, né? Reino de comércio, né? Só que é só nível 3. O triste é que eu vou ter que conseguir guarnição aqui e vou perder um pouco da minha renda, né? Mas é necessário. 125 aqui. 135. Acho que conseguir esse aqui seria melhor, né? Dá mais dinheiro. Tá, Lifenar, vamos lá pegar a espada. Depois você volta pra cá.
Tem 6 turnos, tô ligado, mas a gente vai pegando esse tesouro no caminho aqui. Sierra, tchau. Não preciso de você porque o bom jardim público tá altíssimo. Tá, entra aqui na Cidadela Soturna. Opa, morar veio pra cima, calma aí. Eu acho que eu não tenho dinheiro pra fazer a ação. Preciso de 800. Cancela a construção aí em cima da Garonde. Cancela. Cancela que é prioridade, que mata ela. Beleza, 5.900 aí de dinheiro. A mãe de todas as nossas mazelas, a bruxa feiticeira, está na nossa mira. Arranque a cabeça dela e sacia a nossa sede de vingança. Ganhamos taxa de pesquisa e relações diplomáticas com os elfos nobres. Fora o tesouro, maravilhoso. Constrói isso aqui. Melhora a cidade. Na Garonde, eu nem sei se eu vou botar guarnição pra você, porque já tá absurdamente forte, velho. Tá, essa galera de águia aqui, os montadores de águia, parece bem interessante. Eu queria muito liberar eles, pena que vai demorar um pouco. Tá aqui no pináculo. Melhorar os portos é bem interessante, né? Ainda mais depois que eu for fazer confederação com o Tiranoki, que falta 5 turnos para tentar fazer confederação com eles. Aumentar em 200 a renda. E aumenta a renda de comércio também. Acho que seria válido. Deixa eu tirar esse cara daqui. Deixa só o senhor aí pra ficar cuidando da cidade mesmo. Vou melhorar a fortaleza da cidade soturna, que eu falei que ia melhorar, né? Porque vai que a Moraf me ataca. Lá se foi todo o meu dinheirinho. Com esses exércitos que a gente tá aqui, eu acho que a gente consegue até bater nesses escaves aqui, mas eu não sei o que que tem na cidade deles. Por isso que eu vou recrutar um senhor aqui. Agora que eu tenho mais. Ih, não tenho dinheiro. Então eu não farei nada, esquece que eu falei. Tá. Bom, você chegar lá, você vai demorar 3 turnos. É metade do que falta para construir. Tetlis de Caledor em particular estabeleceu uma reputação brilhante, levantando o cerco de grifo do portão do grifo e atacando os elfos negros à vista de Anlek. Com suas guerras governadas por veteranos, Caradriel continuou supervisionando a longa retirada do exterior. À medida que mais tropas retornavam, ele fortaleceu as forças que mantinham as grandes fortalezas de entrada. Ele também iniciou o sistema de unidades rotativas para os fortes em sucessão, de modo que as forças que mantinham essas cidadelas valiosas sempre estivessem frescas e próximas de força total. Durante o resto do reinado de Caradriel, uma guerra esporádica atingiu o norte de Ultuan. Cada vez mais elfos negros fluíam de Nagaroth, suas pás emprestadas por séculos de ódio alimentado. No entanto, toda sua malícia distorcida não conseguiu superar os exércitos disciplinados e impecavelmente treinados do Rei Fênix, muitos dos quais eram veteranos das guerras com os anões. Os mares do norte foram palco de muitas grandes batalhas navais, e apesar do aumento do programa de construção naval, os elfos nobres nunca foram capazes de varrer totalmente os mares de seus inimigos. Caradriel foi o primeiro Rei Fênix a morrer em paz na cama. Arquiteto, planejar construções do começo ao fim, esse é um conceito estranho por aqui. Esteja presente nas regiões, acompanhe o andamento das construções. Arqueira Nata, uma nobre irmã de Avelorn, compilou conhecimentos práticos e técnicas de projéteis avançadas, tais como cálculos de trajetória, e escreveu um tipo de manual. Esse trabalho esplêndido foi divulgado entre seus exércitos e aprimorou o regime de treinamento. Por consequência, as experiências de novas unidades com projéteis aumentou. Excelente. Espera aí. Ah, sério que em marcha não consigo andar nada? Pô, por que que eu sofro atrição aqui, né, velho? Ah, vai. Não tem inimigo mesmo no caminho. Claro, Caronde tem que ser de uma guarnição, né? Tem um comércio novo que eu posso fazer aqui, porque eu tô precisando de dinheiro. Elirium. Você tá em guerra com um monte de gente aí, mas eu só quero seu dinheiro. Não tem aliança com ninguém mesmo.
Só isso. Ai, Rain, eu quero muito fazer confederação com o Tiranok logo. Eles têm uma cidade que tem ouro aqui também, né? Toranok. Eles têm uma província inteira de quatro cidades. Nossa, eu quero muito fazer confederação com eles. Tudo bem que vai ser mais lugar para reforçar, né? Mas. Tem muito o que fazer quando o dinheiro tá curto, né? É só passar mesmo. Tem uns nórdicos descendo aqui que se chegar muito perto, aí talvez eu ataque. O que é isso aqui? Baleeiros Norscana. Eu nunca vi essa unidade, velho. O que que adiciona essa unidade? Blindados, antes grandes, bruto. É, desistiu feito essa unidade aqui. Nunca vi essa unidade nórdica, velho. Baleeiros. Interessante. Vamos falar sobre o reinado de Tetlis, de menos 996 a menos 691 IC. Tetlis detestava os Dwut com paixão, pois eles haviam assassinado sua família quando ele era apenas uma criança. No início de seu reinado, os dragões de Caledor começaram a sucumbir a um estranho mal-estar, dificultando a convocação para a guerra ou até mesmo despertando de um profundo sono. E assim, Tetlis teve que encontrar novas maneiras de compensar a perda dessas poderosas bestas em seu exército. Ele começou a treinar mais e mais soldados, até que ele havia reconstruído os exércitos Azur para uma força não vista desde a época de Anarion. Quando isso foi concluído, Tetlis lançou o Scouring, uma longa campanha para expulsar os elfos. O Scouring é tipo a lavagem. Os elfos negros de Ultuan. Tecnologia pesquisada, armadura leve de Ithilmar. O Ithilmar é uma substância incomum porque oferece proteção total sem ter peso de um conjunto completo de armadura de placas. Ok, elimina o seguinte personagem, trocou os alvos, agora. Ixi, tem um cara que é do outro lado do mundo aqui. Nossa. É, o Sr. Kraken também é bem longe, mas o prêmio. Nossa, só o prêmio desse aqui, velho. 10.900, malandro. Caraca. Bom, desse aqui é 7.600, não tá ruim. É mais possível. Bom, a gente já alcança aqui o santuário, né? Vamos lá, para de sofrer atrição. Descansar um pouquinho aqui até pegar a espada. E depois zarpar de novo. Como vocês já sabem, a espada de Kane dá várias penalidades para quanto mais você ficar com ela, então é bem difícil, mas nós vamos tentar manter. Agora o Tyrion pulou pra cá do nada, ó. Sei lá, não devia nem aparecer a facção do Tyrion aqui. Eu acho que realmente bugou. A guarda-fens já melhorei tudo, né? Acho que melhorar os arqueiros. Se bem que tem umas cavalarias aqui ia ser bom também. Príncipes dracônicos. Carruagem. Eu gosto dos príncipes dracônicos de carruagem, então. Se bem que eu tenho outro senhor que é focado em dragões, né? Então os príncipes dracônicos acho que vai ser mais pra ele. Então mais é cavalaria. Tá, com esse dinheirinho aí. Eu sinceramente não quero construir guarnição aqui na Garonde, eu acho. O que que eu ganho aqui no outro nível? Guarda marinha, leões brancos da Crácia. E aqui. Guarda-marinha, leões brancos da Crácia. A guarnição de Nagarondi é forte por si só, nem precisa construir nada, na real. Nossa, por 65 eu não tenho dinheiro pra melhorar ali o Salão das Bruxas. Eu só queria mais comércio, saudades das facções do Bretônia aqui pra fazer comércio desse lado. Quantos turnos falta? 3 turnos. Clareira da Peçonha, o Círculo de Destruição. Vamos no círculo. Ou uma guarnição aqui com muralha, que é sempre o melhor se fazer, né? Na dúvida. Na dúvida, coloque muralha na sua cidade, gente. Sempre sigam essa dica.
Eita, prego aqui, eu fui mexendo no celular e acabei jogando a história lá pra PQP. Aí não teve nenhuma batalha nessa parte, estou bem decepcionado. A gente tava no caos de guerras e agora a gente não teve nenhuma batalha. Eu passei a batalha de busca, que acho que vou fazer ela. Enquanto eu espero que qualifanar. Então, a lavagem. Os exércitos de Uther e Nagaroth guerrearam uns contra os outros durante séculos, o curso dessa guerra mudando no resultado de uma única batalha. A guerra atingiu alturas de ferocidade não vista desde os tempos dos dias da separação, como visto no cerco do Portão do Grifo, onde um exército do Druk foi emboscado pelas forças de Tetlis. Apenas um contra-ataque liderado pelo próprio Malekith foi o suficiente para salvar os Elfos Negros da destruição, ou o cerco de Tor-Leha, onde as forças Azur e Druk se limparam até o último elfo, não deixando sobreviventes. Perdi acordo comercial. Perdi acordo comercial com Illyrium ali. Tá, pode colocar habitantes inferiores aqui. Vamos fazer essa missão de busca aí pra ganhar um dinheiro, né? Se bem que eu acho que não ganha nada, mas ok, vamos fazer. Eu acho que já li, né? É, eu já li. Tá, são elfos negros para uma birosca. Só que a gente tem reforço de cavalaria aqui, então acho que vai dar bom. Vamos lá. É o Elon Fendraco. Kill them and be done with it. The Druki scum seek to trap us. The fools think it is easy to snare the shadows. Disabuse them of this notion. We shall show these followers of the weak-willed brat, the mummy's boy that couldn't even tame a candle flame in the shrine of Assyrian. I need to fill my quiver. Then the moonbow can sing again. So let these Druki mongrels come! Rapaz, o cara zoou o Malekith de uma forma ali, filhinho da mamãe que não conseguiu conter a chama de uma vela. Os elfos negros tentam tomar uma forte posição defensiva na colina, tenha cuidado e não poupe nenhum Druk. Eu nem pretendia fazer isso, meu querido. Acho que eu fiz essa batalha até em live quando eu tava fazendo a campanha do Alifanar. Me veio um déjà vu. Vamos ver se eles permanecem nessa posição forte que eles estão aí. Vai começar a chover 47 flechas em cima deles. Minhas infantarias podem vir brigar com os lanços pavorosos deles aqui. Começou a chuva de flechas. E aí, vamos ficar paradinho aí mesmo? Lá vem a cavalaria dos aliados aqui por trás. Nem estão vendo por causa da colina. Quando ver eles, já são tarde demais. Acho que tem pouca flecha caindo em cima deles, gente. Obviamente que as flechas mais legais são das irmãs de Avelor, né? Close nossos arqueirinhos aqui. Todo mundo correndo. Todos vocês têm a tirar movimento, só vem vindo pra cá de boaça.
Eles trouxeram os reforços aqui por trás. Vamos virar para brigar com eles. Reforço de cavalaria. E ali atrás tem o quê? Cristais negros de escudo. O senhor deles acho que morreu. Que isso? Ah, não falta muito dos grupos de cavaleiro para morrer aqui. Depois é só virar a galera para tirar a infantaria que tá vindo. Ok, vira para cá, arqueiros, vira para cá. Magia sinistra aqui que não deixa eu colocar minhas unidades. Nem usei magia até agora. Cadê o outro senhor? Tem uma Hydra, ótimo, vamos pegar a Hydra. Irmãs de Avelorne, flecha naquela Hydra. Você também flecha naquela Hydra. Ela vai cuspir na gente aí. Águia vai pegar a Hydra. Antes que ela sopre na gente. Tarde demais. Correndo já. Hydra caiu. Agora tirou o alvo no que sobrou aí. Feiticeira do fogo aqui atrás. Acho que ela está querendo uma atençãozinha. Vamos dar atenção para ela. É, acho que você não veio com a roupa ideal para se proteger de flechas, né, minha querida? Tá até tonta aí, tanta flecha. Olha isso aqui, velho. Olha o chão. Morreu. Obviamente, vitória, né, velho? Como que você lida com um exército inteiro de arqueiros elfos? Ok, vamos executar os prisioneiros. O Natifogo, príncipes dracônicos. Os príncipes de Caledor celebram em sussurros os feitos grandiosos do Natifogo. Agora temos o Arco Lunar aqui, que tem uma habilidade que causa dano perfurante, explosão poderosa, forte contra a unidade individual e eficaz em longo alcance. Obviamente, é um arco, né? O letal Arco Lunar foi um presente da deusa Lileaf a Lifenar. Bardo, a história dos elfos nobres de Uta convertidas em dísticos poéticos para o máximo de comodidade na leitura. Ah, eu espero que dê pra pegar a arma com a Lifanar e depois passar pro outro senhor, né? Vamos fazer o teste. Se não der também, paciência, né? Tá, já peguei o que eu queria aqui. Agora. Guarda marinha. É melhorar a guarda marinha, seria interessante, porque depois eu vou. Esses dois aqui melhoram a guarda marinha, né? Então põe aqui. Só pra eu poder liberar aqui depois a outra parte.
3 mil de renda, agora que o Elfenar entrou na cidade lá. Nossa, a renda disso aqui é 1.000. São 23 unidades, então deve ser um pouquinho forte, né? O que é isso aqui? Vigor poderoso. O ataque deles reduz a porcentagem de ataque corpo a corpo e 10 de armadura. Causa 1 ponto de dano ao máximo de 5 entidades por unidade por segundo. Aí tá prela, velho. Um pouquinho roubada aí nessa unidade, hein? Steel Fate. Eu posso colocar por aqui. Ah, eu posso recrutar o meu nobre aqui, né? Deixa eu ver. Liderança mais 10 pro exército. Bônus de investida pro exército. Nível 1 de recruta. Ordem pública. Ah, vou pegar de ordem pública, eu tô satisfeito com isso. Vamos ver aqui, vasculhar essas ruínas para ver quantos escaves tem ali. Gostei da aparência dele aqui, ficou bem bacana. 2 turnos pra gente fazer nossa confederação com Tiranoque, se é que eles vão aceitar, né? Eu realmente espero que sim, porque senão vai ser chato. Depois de muitos anos, Tetlis empurrou os Druts de volta para Nagareth. Ele sitiou o Anlek e enquanto caiu, deu a ordem para todos os prisioneiros Druts, homens, mulheres e crianças, serem mortos. Uma ação que apenas inflamou o ódio dos Elfos Negros. Os comandantes de Tetlis também estavam preocupados que o ódio e a sede do sangue do rei Fênix espalhasse para os exércitos élficos até que eles não se tornassem melhores do que contra o que eles lutaram. Passa tão rápido esse turno que dá tempo de ler um parágrafo. Já fracassou o ritual aí dos Homens Lagartos. Sumiu a facção do Tyrion aqui, eu realmente espero que tenha subido mesmo. Pra não me atrapalhar. Santuário de Kane, melhor aqui. Tem que botar a guarnição pra você. Vamos continuar investindo aqui na renda de Nagareth. Ó, de Nagareth não, Nagarond. Mas temos aqui que dá dinheirinha. Eu poderia melhorar a cidade aqui. Ah, não dá ainda. Só no próximo turno. Mármore aqui também não dá, dá dinheiro. Difícil, né, velho? As construções dos elfos nobres não dá muito dinheiro. É tudo aumentando porcentagem de renda, mas tipo, a renda que você ganha das construções não é muito. O Red mostrou isso aqui. Vou melhorar a Kaelra primeiro. No próximo turno a gente conversa, Tiranok, segura aí. Eu não posso nem pesquisar meu assassino ainda pra mandar, então eu já perdi 2 turnos do que eu poderia pra chegar no alvo. Se bem que eu poderia. Ah, não, você tá muito longe. Eu estava achando que era a facção em cima do Vortex. É, não tenho o que fazer, né, velho? Opa. Pera aí que achei a caveira finalmente. Demorou, mas finalmente apareceu. No 303. Eu esqueci como é que é. Centésimo. Sei lá. Não quero aliança. No 303 ano do seu governo, eu esqueci como é que fala 303 na ordem de posição. Ele liderou uma grande armada até a ilha de Blighted, uma ilha devastada, onde infligiu uma poderosa derrota aos Druti. Ele também encontrou a armadura do próprio Anerion e teve a grande herança passada para os descendentes de Morellion, o filho de Anerion e sua primeira esposa. Mais tarde, ele morreu em circunstâncias misteriosas. A Sierra voltou, vamos vir aqui. Enseada Pirata Oculta. Enseadas piratas são alguns dos lugares mais sorrateiros do mundo, onde a riqueza dos bandoleiros encontra refúgio secreto e proteção feroz. Parece que hoje é seu dia de sorte, pois sua atalaia, no Cesto da Gávea, avisa que encontrou uma pequena caverna insular, onde há um navio negro atracado. O navio pertence a uma infame frota de piratas vampiros, e há marinheiros zumbis carregando os baús de tesouro para dentro da embarcação nesse exato momento. É uma oportunidade de obter uma bolada, mas não espere que as cães do mar desvivos abram mão de tamanha riqueza.
Vamos saquear a enseada, obviamente. É, não pegou emboscada, acho que quase nunca pega na real, mas vamos lá. Ok, vamos lá pegar nossa bolada, porque eu não vou deixar eles ir embora com esse tesouro, né? Tá, pegamos um vento de magia a mais. Ah, minha infantaria pode ficar aqui na frente, embora eu acho que vocês nem vão precisar lutar, mas vamos ver, né? Arqueiros aqui. Irmã Javelorne aqui. Guarda marinha do outro lado. Dois guerreiros das sombras aqui. Sombrerrantes e os outros aqui. Alifenark na frente. Maga. Meus arqueiros normais podem ficar atrás aqui da infantaria. Meus arqueiros montados fica aqui. A águia só fica aqui perto. Tá, vamos um pouco pra cima aqui, porque eles têm canhão, né? Com certeza. Eu nem olhei direito as deles, mas sempre tem artilharia. É, tem aqui, ó. Caronada. Vamos tirar aquela guarda das profundezas ali já. O senhor deles. Pode tirar nele, Alifenar, assim que você pegar o alvo. Então, vamos testar aqui o arco lunar na fuça dele. Porra, Alifenar. Atira a flecha que eu pedi, por favor. Obrigado. Tá pronto, é um foguete, velho. Nu! Mano, olha a vida do cara, mano. Uma flecha, velho. Caraca, maluco. Eu tive que pausar pra ver isso direito, velho. Bom, agora vai pegar alcance, só a gente metralhar tudo aí. Seu inimigo morreu, né? Começou bem já. Vamos lá, gente. Flechas à vontade pra todo mundo. Vai pegar o canhão aqui, águia. E essa chuva de flechas aqui, vamos usar. É, pode ser aqui mesmo. Vamos ver essa chuva de flechas em ação. É tipo a flecha de cornos lá dos elfos da floresta. Bom, um deles conseguiu chegar na linha de frente, então parabéns. Acabou. A minha águia vai morrer. Minha águia morreu. Paciência, águia. É, você não é arqueira. Ela morreu segundos antes do herdeiro desintegrar. Ok, vamos executar os prisioneiros. Batedor Crácio. Ele observa e aguarda sempre alerta e pronto para enfrentar Duque que invada sua terra natal. Enseada pirata oculta. A enseada pirata serviu de depósito para enormes porções de tesouros e itens roubados dos quatro cantos do mundo, mas chegar até lá não era fácil. Quando o almirante vampiro, além do navio negro, viu você chegar, não pensou duas vezes. Convocou uma horda de tripulantes e criaturas sombrias para a batalha. Após derrotar os fribusteiros mortos-vivos, você saqueou o navio e a caverna oculta. O resultado, uma gorda porção de espólios. Gorda mesmo, olha o tanto de gorda que ela é. Aí sim, velho. Aço de aterramento. Quando fincado no solo, este bastão de obsidiana acalma os ventos de magia por um ínfimo momento, permitindo que o mago conjure um de seus poderosos encantamentos sem impedimentos. Ok. Tá, põe aqui. Beleza, com essa grana agora, vou melhorar aqui Caron de Car. Vou tirar. O que que eu vou tirar? Bom, melhor isso aqui. Se eu tirar essa embaixada élfica, com certeza vai cancelar essa parte aqui da pesquisa. Se bem que agora que eu já pesquisei, acho que não tem problema eu perder ela. Tira isso daqui.
Constrói isso daqui. Na Garonde não dá pra melhorar você. Mas dá pra melhorar as cidades. Então melhora aqui. Guarnição aqui. Melhora o dinheirinho daqui. Aqui vamos melhorar o porto. Beleza. Lá se foi 20 mil de dinheiro num piscar de olhos. Vamos tirar Nokia, agora a gente pode fazer confederação, se você quiser. Né? Não quer ainda. Tá tranquilo. Ele ainda vai querer. Só que eu acho que depois que eu pegar a espada de Kane vai ser um pouquinho mais difícil eles querem fazer confederação comigo. Mais tarde ele morreu em circunstâncias misteriosas. Alguns alegaram que ele foi morto por um elfo negro assassino, escondido entre os ossos que cercam a espada de Kane. Outros que ele tentou desenhar a arma e como ele começou a se libertar, ele foi assassinado por sua própria guarda-costas, que temia o desencadeamento do poder da terrível espada. Seja qual for a verdade da questão, Tethys não retornou da ilha devastada, e a armada Azur navegou para casa. Então, na próxima parte eu vou falar sobre o reinado de Belkor Hadris, mas por enquanto é isso, gente. O vídeo já tá grande, deu pra ler bastante coisa já da história dos elfos. É uma história bem extensa, como eu já disse, né? Então, não tá perto de acabar igual a da Bretônia, lá que a gente leu. O ritual da moral fracassou também. O Teclas voltou pra cá agora. Por quê, né, velho? Vai ter rebelião em Hagraeth. O altar tá pronto. Só tem que mover um senhor pra lá, que no caso é o Alifanar, por enquanto, né? Tá, vamos se aproximar aqui de Hagraeth. Imaginei que a sua pretensão até chegar lá, mas ok. Acho que dá pra bater na guarnição ou na rebelião com esse exército. Tomara, que é o que dá pra bancar. Coloca habitantes inferiores de novo. Entra aqui no altar de Kane. Então eu posso pegar a espada. Na verdade, eu posso trazer qualquer senhor aqui depois pra pegar a espada. Será que eu posso trocar a espada? Esse que é o problema. Por enquanto, eu vou deixar com o Alifanar, vai. Depois eu vejo se eu consigo trocar. A extraordinária espada de Kane. Ela é uma arma com força incomparável. Pense nas glórias que lhe aguardam: ataque corpo a corpo mais 20, resistência global mais 12, possibilidade de ataques de magia, habilidade de espada de Kane. Agora virou inabalável. Beleza. Tá, a gente perde a ordem pública, aumento na manutenção dos exércitos, que é um porre. Isso que é a parte difícil de ter a espada de Kane. Fortaleza da cidade soturna, põe uma guarnição pra você. Essa parte de aumentar a manutenção me ferra muito. O nosso herói aqui não vai conseguir explorar as ruínas agora, então por enquanto entra aqui no exército do Carion. Eu gosto dessa alabarda que eles usam aqui, é muito bonita, velho. Passa o turno. A rebelião de Homem-Esfera. Quero ver se eu consigo trocar agora, deixar a espada de Kane com o Carion e deixar o arco com o Alifanar. Quero que ele fique só usando o arco e flecha. Fora que aquela habilidade do arco lunar é muito boa. Ah, deixa eu ver. Não dá pra trocar. Fazer o quê, né? Então vou perder meu arco e flecha lá. Bom, agora a gente pode sair daqui, Alifanar. Já pegamos a espada. Só dá no pé, volta aqui pra cidade. Santuário de Kane não dá pra botar guarnição ainda, falta dinheiro. Ataca aqui a rebelião. Devia ter esperado e colocado o cara lá no altar então, mas paciência.
Acho que vocês vão gostar do Alifanar ficando usando espada, né? Já que ele vai ser o exército mais usado. Lethal grace given for. Entering the garrison. Anel de Rubi da Ruína. O mago conjura uma bola mágica de fogo em ebulição e lança-a sobre um inimigo próximo. Pelo menos deu pra testar a habilidade do arco antes de eu parar de usar ele. Tá, a gente já tá botando guarnição. Vamos aqui pra Santuário de Kane. Coloca a guarnição nível 2. Eu encerro essa parte, mas é sempre difícil parar de jogar, né, velho? Não é à toa que tem mais de 1.200 horas de jogo. Tá, aqui já tá construindo. Anheim. Não quer fazer confederação ainda. Nossa relação tá piorando com eles. Não é o ideal fazer uma confederação. A relação está piorando. Ele tá em guerra também com um monte de facção aqui. Aí fica difícil. Tomara que perca a cidade ali pra rebelião. Ivereses quer pagar por uma aliança, mesmo assim eu não aceito. Saque continua aqui. Provador, a menos que o veneno seja de ação lenta, a vida de seu cliente será preservada pelo sacrifício da sua própria segunda vontade de Azurian. Gratidão dos heróis. O exemplo que você deu é inspirador. Os heróis sob a sua liderança têm orgulho de cumprir suas vontades e ainda anseiam por isso. O custo de todas as ações de heróis diminuiu. É o exemplo que eu dei pra ele se eu pegar uma espada amaldiçoada. É um excelente exemplo mesmo. Né? Bom, gente, mas eu vou encerrar essa parte por aqui. Vou até encerrar aqui pra não esquecer que tem uma rebelião depois pra matar. Então, se você gostou do vídeo, deixe seu like aí embaixo. Compartilhe o vídeo com os amigos pra ajudar a gente a chegar a 1.000 inscritos nesse ano, porque do ritmo que tá crescendo, eu tenho fé que a gente chega. E isso com certeza é pela ajuda de vocês, né? Então, muito obrigado a todo mundo que tá divulgando os vídeos aí pros amigos. Nem que seja criando uma segunda conta pra se inscrever, sei lá, fazendo a mãe se inscrever. Qualquer ajuda é bem-vinda. Então, vejo vocês na próxima parte do Alifanar e tchau!